Salve, salve, guerreiros e guerreiras! Aqui quem fala é Bruno Alencar, do canal Casal Alencar. E se você está à procura de um vídeo que tenha um roteiro completo de 7 dias no Ceará, você está no lugar certo. Em nossa viagem, visitamos um dos pontos turísticos mais famosos desse lindo estado. Jericoacoara, um vilarejo rústico que atrai turistas de todo o mundo. Beach Park, um dos melhores parques aquáticos da América Latina. A nova beira-mar de Fortaleza, que nos encantou, toda modernizada, podendo ser uma ótima base de hospedagem. Então vem com a gente nessa aventura ver um pedacinho do nosso lindo Nordeste. Antes de iniciar, precisamos falar que o estado do Ceará é muito maior do que imaginamos. Nesse vídeo, vamos mostrar um roteiro de 7 dias para quem vai visitá-lo pela primeira vez, conhecendo os pontos turísticos mais famosos. Mas caso vocês queiram, podemos fazer um vídeo de outros destinos que visitamos por lá, como por exemplo Juazeiro do Norte, Teleférico do Horto, Pontal de Santana do Cariri, Euroville, entre outros. Então, bora viajar! O primeiro ponto que vamos falar para vocês é sobre a nova beira-mar de Fortaleza, que foi toda revitalizada e entregue em 2022. Caso vocês tenham viajado dessa data para trás, pode acreditar que é outra região. Galera, ficamos surpresos de como Fortaleza evoluiu de 2018 para cá. Estão de parabéns. A gente se hospedou em 2018 bem aqui na frente, nesse Praiano Hotel. Não existia estrutura quase nenhuma. Já era um centro movimentado, já era bem legal aqui. Mas assim... mudou demais. Tá outra Fortaleza, tá outra Avenida Beira-Mar aqui. Tá bem top mesmo. E a gente tá gostando muito do ambiente aqui, do clima, sim, da segurança. Na próxima vez vamos nos hospedar aqui, já fica como dica pra vocês. Com toda certeza. Galera, agora vamos procurar um local para comer, porque estamos como de fome. Com a barriga nas costas. Não almoçamos hoje, gente. Então estamos morrendo de fome. Aparentemente, vamos jantar no Coco Bambu. Fica bem aqui próximo da beira-mar. Então, muito bem recomendado. Muito recomendado. A pontuação no Google deles é muito boa. Então a gente vai passar em frente ali. Se nos agradar, a gente entra e mostra para vocês. O restaurante Coco Bambu é incrível. Se vocês não se importarem de gastar um pouco mais, é uma boa pedida. Estou cheia. Deixamos um rim lá, mas é tudo certo. Mas caso vocês queiram economizar, tem a opção do Mercado do Peixe, que fica ali próximo e tem ótimos preços com uma refeição bem servida. Mas não precisamos nem comentar que a variedade de restaurante lá é vasta. E um seguidor nos indicou comer um lanche em frente ao Praiano Hotel. E olha, a gente também recomenda. E no Instagram, um inscrito nosso, um seguidor nosso, na verdade, indicou a gente comer aqui. Um lanche muito saboroso. Um lanche. Sul do Chile Gastronomia, a gente vai experimentar e a gente fala pra vocês. E ele fica bem aqui, ó, em frente ao Praiano Hotel, em frente à feirinha de artesanato. E a Dri pediu o churrasco com bacon e o meu vai ser o El Clássico. É o meu, hein? Deixa eu falar, não. É bonito mesmo, hein, galera? E aí, amor, aprovado? Gente, está super aprovado, lanche gostoso, realmente, e o preço acessível na casa. É, um preço acessível, os dois lanches com uma coca saiu R$54, muito saboroso. Por isso a gente gosta de indicações. Esse vídeo está apenas começando e não vai dar para mostrar todos os detalhes para vocês, mas saiba que a beira-mar de Fortaleza nos agradou muito, por ser uma orla viva, com diversos restaurantes e hotéis. Muitas opções para praticantes de esportes e, como mencionamos, vai ser a nossa próxima base. Nessa viagem, a gente se hospedou no Gramareiro, que fica na Praia do Futuro, que o point lá são as famosas barracas. Para a galera do sul do Brasil, de barraca não tem nada. São super estruturas que facilmente vocês conseguem ficar o dia inteiro lá. Vamos mostrar uma das mais famosas para vocês. Ó, pessoal, a gente estava hospedado aqui, ó, Croco Beach. Só que de última hora a gente acabou desistindo dele, porque a gente economizou em tantos hotéis até aqui, né? Tantas pousadas. E aqui a gente decidiu que é descansar aqui em Fortaleza. E a gente foi para um pouquinho mais pro lado, que é aquele dele. E até o momento a gente não tá se arrependendo, né? O local. É bem estruturado o hotel, gostamos. Mas não nos arrependemos de ter ficado hospedado no Gramareiro, que em nossas pesquisas era a melhor opção na Praia do Futuro, na época em que fomos. Conseguimos um bom desconto e a estrutura é fantástica. Quarto limpo e moderno, academia, café da manhã completo. Ótima piscina e bom atendimento. Se tornou um bom custo-benefício. E
Galera, uma das estruturas mais famosas e conhecidas aqui da Praia do Futuro é essa Croco Beach. A gente vai conhecer, dar uma volta aqui pra ver como que é. Aparentemente é enorme. Já gostamos, tem uma piscina de borda infinita, tem atrações para criança, tem muita cadeira de praia, tem caixa eletrônico, dá para você comprar ingresso do Beach Park aqui dentro. Não sei se é mais caro, mas aqui tem de tudo, literalmente de tudo. Como vocês puderam ver, tem chuveirão, tem banheiro, tem fraldário. Essas atrações assim não é pago. Porém, se você quiser acessar a piscina e os brinquedos, você paga a parte. Croco Beach, galera, a gente conseguiu entrar aqui sem pagar nada, mas tem algumas áreas que são pagas, que nem essa aqui atrás da gente, que é uma área de criança. Então, se você for entrar na piscina, custa R$25 por pessoa, mas tem uma área privada um pouco mais afastada aqui que é só para adulto. Isso, que é lá na área da Corona, que é R$60 por pessoa. A Praia do Futuro, fora super barracas, também é cobiçada pelos surfistas por conta das suas ondas. E quando a maré estiver baixa, formam pequenas piscinas naturais, ideal para as crianças. Galera, aqui na Praia do Futuro, se a maré estiver baixa, vai formar pequenas piscinas naturais, como essa daqui, de água super clara, água bem quentinha. E às quintas rola a caranguejada na Praia do Futuro, o único dia que a orla fica mais movimentada no período da noite. Esse é um dos motivos que nos influenciariam a se hospedar na beira-mar. Outro detalhe também é que a Praia do Futuro é um pouco mais vazia. A gente pelo menos não viu nada suspeito e nem sentimos insegurança. Mas no hotel, nosso guia e as pessoas que conhecemos por lá nos informaram para ficarmos em alerta. Então, vale o recado. E hoje a gente vai almoçar por aqui, que a gente preto amanhã já fechou um passeio, que a gente vai lá pra praia. Esse roteiro que a gente vai fazer amanhã é ideal para quem tem pouco tempo aqui em Fortaleza e quer conhecer bastante praia. Vai ser 3 praias em um dia, vai ser o dia inteiro, inclusive, a gente achou um preço bacana. Depois a gente mostra para vocês com todos os detalhes. Antes de dar continuidade, queremos pedir a sua humilde curtida e caso queira ver mais roteiros incríveis, se inscreva no canal e bora viajar. Esse roteiro é de 7 dias, exatamente a quantidade que ficamos para conhecer todos os lugares que vamos mostrar nesse vídeo. E se vocês estiverem de carro alugado, indicamos conhecer Canoa Quebrada por conta própria. Gostamos muito da liberdade que um carro alugado proporciona. Em Fortaleza mesmo tem diversos passeios para tudo que é lado. E fechamos para Canoa Quebrada, que também está incluso Morro Branco, 7 fontes e custou R$130 por pessoa, já incluindo o passeio de bug na praia do Morro Branco. Pegamos o roteiro de 3 praias em um dia e vamos conhecer Canoa Quebrada, Morro Branco e 7 fontes. Tudo em um passeio só. Galera, e acabamos de chegar aqui em Canoa Quebrada e aqui não está incluso o passeio de bug, custa R$300 para ir até 4 pessoas. Caso você não queira fazer o passeio, então você fica aqui 2 horas para contemplar essa praia, curtir ela e fazer o seu horário de almoço. Como você já deve imaginar, fizemos sim o passeio de quadriciclo, porque a famosa pedra com o símbolo da Canoa Quebrada não fica próximo da nossa primeira parada. Então visitar Canoa Quebrada e não conhecer o símbolo dela não faria sentido, mas admito que fica cansativo fazer 2 passeios de bug em um único dia, fora que encarece o custo do passeio. Esse passeio dura por volta de 1h30, mas caso vocês tenham tempo, podem escolher outra rota que tem uma duração maior. Nossa próxima parada foi uma tirolesa, que é uma das únicas do Ceará que tem um sistema de subida na cadeirinha. E na data que visitamos ela, foi antes de acontecer, infelizmente, aquela fatalidade que tirou a vida de um rapaz, por conta do rompimento da estrutura da tirolesa, e não temos informações se ela voltou à normalidade. Após o passeio de quadriciclo, retornamos à nossa base para almoçar e dar continuidade nas próximas paradas.
Caso vocês queiram ver com mais detalhes cada lugar que estamos mostrando aqui, temos vídeos dedicados para cada destino. Vamos falar agora de uma das melhores atrações dessa viagem, que foi o Beach Park. Não temos muita experiência a respeito de parques aquáticos, mas tivemos uma boa experiência no Beach. Funcionários muito bem treinados, brinquedos conservados em ótimo funcionamento e uma temática que de fato dá um ar de diversão ao ambiente. Primeiro temos que falar que o Beach Park fica no município de Aquiraz, a 18 km do hotel que estávamos hospedados na Praia do Futuro. Fomos de Uber e custou R$30 e a volta um pouco mais caro por conta do horário de pico. Sendo uma das atrações mais procuradas do Ceará, e não é à toa, o parque conta com uma infraestrutura gigantesca com diversos resorts ao seu redor, sendo do próprio parque, lojas de conveniência e de frente para uma linda praia. Acabamos de chegar aqui no parque, galera, e o ambiente é bem agradável, um parque com muitos coqueiros que nem vocês vão ver durante esse vídeo. Galera, e aqui na bilheteria do Beach Park, se você já comprou pela internet e compre pela internet, que é mais barato, você pega o seu QR Code e pode entrar direto na catraca. Caso não, você compra aqui diretamente na entrada do parque. Na entrada do parque Beach Park. Atualmente, adulto está custando R$260 e criança menos de 1 metro não paga e acima disso custa R$250. A Adri falou que está estudando para ver se vai descer ou não. Eu tenho certeza absoluta que eu não vou, galera. É insano. O Insano tem 41 metros de altura, equivalente a um prédio de 14 andares. Com uma inclinação de 70 graus no momento da descida, você realmente descola do tubo água, atingindo mais de 100 km por hora na descida. E aí, vocês teriam coragem? O Tigas teve. O Beach Park ele tem que ser colocado no seu roteiro. Ele funciona das 11 da manhã até as 5 da tarde e dificilmente vocês vão conseguir brincar em tudo. Um parque para todas as idades. Na entrada, nossas bolsas não foram revistadas, sendo uma boa dica para vocês levarem algo para irem beliscando, já que as refeições lá dentro são bem caras. Porque aqui a gente não teve revista para entrar, então vocês podem sim trazer algo para vocês comerem aqui no meio do parque. E já fica de dica, porque um hot dog aqui custa R$30. O combo de churros, R$22. E nessa área que atrás da gente, ó, não tem nenhum restaurante, não tem nada, é pra quem traz as coisas de casa mesmo. Galera, a gente não se aguentou, a gente vai começar a brincar. E um detalhe também, você pode sair do parque, mas você tem que pegar um cartãozinho, que você pode ir e voltar. Porque a gente tá beira-mar, então logo aqui na frente do parque tem uma praia aqui, tem uns hotéis, resorts daqui também que pertence. Tudo ao Beach Park. Eu não sei se é válido pra vocês, galera, mas pra gente não conhecia. Tem esse cartãozinho consumo aqui, que a gente compra lá, mas aqui a gente fica consultando o nosso saldo. E se você não consumir todo o saldo que você colocou nele, você vai ter todo o reembolso. Inclusive, a gente teve um calção pra comprar ele, né? Pra comprar nosso guarda-volumes. R$55, aí eles devolvem na hora de ir embora. Antes de partir para Jericoacoara, estamos percebendo que tem muita gente que nos acompanha, mas nunca deu o ar da graça. Deixa a gente conhecer vocês, galerinha não vai entender nada, mas no comentário fixado aqui no vídeo, só respondam #eu. Já os demais, curtam, se inscrevam no canal e simbora para a Vila de Jericoacoara. A Vila de Jeri, em nossa opinião, tem que ficar no mínimo 3 dias. Então a indicação para não ficar mais cansativo do que já é usar como primeiro ponto de parada a Vila de Jeri. Após conhecer toda a região, a base de Fortaleza pode ser um refúgio para descanso. Acreditem se quiser, viajar também cansa. Mas a paisagem é gratificante. Para quem gosta de uma trilha, é muito bom. Mas caso queiram apenas conhecer a região, em Fortaleza vocês encontram facilmente passeios de apenas um dia para a vila. O que vamos mostrar aqui é um roteiro que fizemos de 3 dias. Então moldem a viagem da forma que mais encaixar no roteiro de vocês.
Caso queira se hospedar em Jeri, igual a gente, tem hotéis de luxo como pousadas com um ótimo custo-benefício. E para entrar precisa pagar uma taxa de preservação, que custa R$30 por pessoa e é válido por 7 dias. Esse valor não muda você ficando um quanto 7 dias. E um detalhe importante que muita gente se frustra é que os principais pontos turísticos não ficam na vila, por isso a nossa indicação é de ficar no mínimo 2 noites. O que dá para conhecer na vila é de fato o vilarejo, a Pedra Furada e contemplar o lindo pôr do sol na famosa Duna do Pôr do Sol de Jeri, que diminuiu muito de tamanho comparada à última vez que fomos em 2018. Quem já faz parte do canal sabe que fizemos um vídeo completo dos passeios do lado leste e oeste de Jeri. Para quem não viu ainda, o lado leste são os passeios mais famosos da região, sendo eles a Árvore da Preguiça, Praia do Preá, Buraco Azul, Lagoon Beach e finaliza na Lagoa do Paraíso, e uma rápida passada na Lagoa do Amâncio, no retorno para a vila. Na época em que fomos, estava custando R$60 por pessoa no compartilhado, e o bug é padrão para os dois lados, geralmente R$350 por bug, que leva até 5 pessoas. Uma indicação legal é escolher fazer o lado oeste de bug ou de quadriciclo, já que o terreno é propício para isso, por conta das dunas de Tatajuba e a sensação de liberdade que é incrível. Nossa primeira vez em Jeri fomos de bug. O compartilhado é um pouco mais caro para o lado oeste por conta da travessia do veículo. A gente pagou R$70 por pessoa. E os pontos de parada são o Cavalo Marinho, o Mangue Seco, Dunas de Tatajuba, Esquibunda e a última parada é a Lagoa de Tatajuba. Tanto para o lado leste quanto o oeste, as últimas paradas são as mais longas para fazer uma refeição. Caso vocês tenham apenas um dia para conhecer Jeri e precisa decidir qual lado ir, vamos deixar na descrição o link do vídeo de cada lado para vocês analisarem. Se a gente tivesse apenas 7 dias para poder conhecer um pouco do Ceará, facilmente esses seriam nossos destinos. Mas claro, caso vocês possam ficar um pouco mais, seria ideal para poder aproveitar tudo com mais calma. Esse é o jeito Alencar de ser. Se vocês gostaram desse conteúdo, deixe seu like, se inscreva no canal, se torne membro do canal. Vamos procurar sempre trazer os melhores destinos aqui para vocês com ótimas dicas de como aproveitar mais e gastando menos. Muito obrigado pela audiência, até o próximo vídeo e tchau! I've been